Soldado 69. Sim. 69, hoje você vai fazer patrulha no bailão, hein? O que, tenente? Isso mesmo, patrulha no bailão. Ai, mentira! Meu Deus, hein, 69? Quanto nóia com cara de bandido. Pois é, né, menina? Que delícia. Como assim, 69? Hã? 69, por que você gosta tanto de vir pra patrulha no bailão, hein? Menina, eu já te falei. É que aqui eles não são muito bons. Soldado, você tá bebendo em horário de serviço? Ué, menino, você quer que eu fique com você? Menino, peguei um bandido ali agora que, meu E Deus. cadê o bandido, soldado? E não é que ele escapou, menino. Vou ter que ele pegar de novo. Ô, bicho, liga a viatura! Ele não avisou que era casado, menino! 69, qual é o relatório da patrulha no bailão? Foi difícil? Tenente, foi difícil, viu, menina? Eu me cansei. Gente, mas cadê o 69, hein? Lambuza a cabeça do pau. Filha da puta, filha da puta.